dia, comunidade Paz e Bem. Meu nome é Adriana, sou a Adriana de Nanã, do Ilha Chama Nanã. E, como sempre, tenho a grata satisfação de estar aqui mais uma manhã de quinta-feira com vocês. Bom, como todo programa, que não pode faltar, nosso ebó semanal, nosso ritual da gratidão. Ebó, para quem está me ouvindo pela primeira vez, são rituais diversas as possibilidades de que serve para levar energias ruins embora, trazer boas energias, ajuda a nos reconduzir às vezes algum comportamento, que são no caso dos ebós comportamentais, e comportamentos que às vezes a gente precisa mudar de situações, coisas que a gente faz que pode estar nos prejudicando, prejudicando a nossa família, prejudicando a nossa comunidade. Então, toda semana a gente gosta de fazer nosso ritual, nosso ebó da gratidão. E por que que eu faço exercício e esse ebó com vocês da gratidão? Porque na nossa sociedade nós somos forjados numa estrutura onde a gente é levado a valorizar muito mais as coisas ruins, as situações ruins que a gente vive, do que as boas situações, do que os bons momentos. Aí chega num momento que parece que a gente só está vivendo coisa ruim, e não é verdade. Por pior que seja a situação, tem coisas boas também que acontecem. Quantas vezes em momento de desespero, momentos que a gente acredita que está tudo acabado na nossa vida, aparece a pessoa certa, na hora certa, e que nos ajuda a nos reconduzir, que estende a mão, que nos acolhe no momento de aflição. E devemos ser gratos, sim. Ah, Adriana, vou ser grato pelas coisas ruins? Não. Mas ser grata por, mesmo nos piores momentos, sempre aparecer alguém, que é uma forma da espiritualidade, quando a gente pede, quando a gente ora, independente da matriz religiosa, da sua orientação religiosa, quando a gente se dirige ao invisível, quando a gente se dirige à espiritualidade no momento de aflição. E muitas vezes as pessoas ficam aguardando uma resposta mágica, e quer magia maior do que aparecer a pessoa certa que nos conduz para a solução daquele problema, ou amenizar aquele problema, ou nos acolher naquele momento terrível que a gente possa estar vivendo. E por isso eu sou muito grata. Eu sou grata por estar com saúde, sou grata por ter amigos leais, eu sou grata por ter pessoas que se dispõem a me conhecer e me aceitar como eu sou, com todos os meus erros e os meus acertos. Eu sou grata por ter tido a oportunidade de estar aqui com vocês, que é um espaço também de autoconhecimento, de construção, de me reconhecer também. E por isso eu sou muito, muito grata. Bom, dando continuidade na nossa série, estamos falando sobre orixás e caráter. Eu já fiz uma série anterior falando sobre o bom caráter, sobre a importância de cultivarmos o bom caráter para a construção de uma sociedade de bem viver para todos, todas e todes. E entendendo que o que a gente está vivendo hoje, muito do que está imposto, está presente na nossa sociedade, que somos conduzidos, somos forçados muitas vezes a viver e conviver, tem nos levado a um processo de adoecimento. É uma sociedade cada vez mais excludente. E eu acredito que nas culturas tradicionais, no meu caso, mais especificamente nas culturas tradicionais de matriz africana, nós temos receitas, temos receita de bolo, né? Nós temos indicações de que é possível a gente se relacionar melhor, tanto conosco como com o meio. E, no caso dos orixás, também quem acompanha, quem é de orixá, quem já leu um itã, um mito,
sobre orixá, tá passando um avião aqui agora. Vocês sabem que a minha vida é desse jeito. Tem ali, inclusive, tô do lado de uma obra também, que daqui a pouco pode ter, né, as marteladas, que é esse mundo moderno, né, e urbano que a gente vive. Mas é, quem vive orixá, ou quem já estudou, pesquisou em algum momento um itã de orixá, ali tem lições de vida, ou dicas, né, de situações que a gente, que orixá viveu, e como ele passou por essa situação, é, errando ou acertando, mostrando que todos nós podemos errar ou acertar. E que essa lição, essas lições presentes nos itãs, na vivência com o orixá, nos ensina, nos ajuda para cultivar o bom caráter. E eu digo cultivar porque caráter não vem pronto. Não vem pronto. Por mais correta que a pessoa seja, busque ser, a gente sempre pode renovar, a gente sempre pode se rever. É, porque é numa fração de segundo que a gente toma uma decisão errada. Numa fração de segundo que a gente pode ser injusto. Então, eu costumo dizer em casa que se a gente cultua, se a gente cultiva o bom caráter, se a gente está sempre nesse exercício, dessa reflexão do que é o bom caráter, isso de acordo com a realidade de cada um, numa hora, dessa fração de segundo, num momento qualquer que sejamos atravessados, é muito mais fácil de tomar a decisão mais correta. Então, por isso que eu faço esse exercício aqui, tem esse espaço de troca a partir dos estudos que eu faço. E hoje nós vamos falar sobre Oxóssi, um caçador, é um orixá que eu tenho um carinho, um amor muito grande. Eu, muitas vezes, eu devo minha vida várias vezes para Oxóssi, nos momentos mais difíceis. Muitos dos momentos mais difíceis da minha vida, a solução, o socorro, a mão foi estendida muitas vezes por uma pessoa do Oxóssi. E por isso eu sou muito grata, é uma forma de Oxóssi se mostrar vivo na minha vida. E o que, que eu entendo, o que, que eu observo? E aí eu falo eu, Adriana, porque outras pessoas podem ter outras visões. Inclusive, eu gosto muito quando vocês trocam comigo, fazem perguntas sobre isso. Oxóssi é aquele caçador que um dos itãs mais conhecidos dele é do caçador de uma flecha só. É aquele que resolve tudo com uma única flecha. Ele vai e ele caça e ele não tem um monte de flechas. Então ele tem que trazer a solução, ele tem que resolver essa caça com uma única flecha. E o que, que esse tanto está nos ensinando? O foco. O quanto é importante estarmos focados nos nossos objetivos. Porque se ele se distrair, se ele se perder, se ele gastar a flecha, essa única flecha, em algo que não era o seu objetivo, ele vai voltar sem a caça. E disso depende o seu sustento e de toda a sua comunidade. Quantas vezes a gente tem um objetivo na vida, um projeto, algo que nos toca para realizar, e no percurso a gente tromba com várias pessoas, várias situações, acontece um monte de coisa e a gente se distrai. E às vezes a gente se distrai a tal ponto que a gente até esquece do nosso projeto. E muitas vezes a gente se distrai trabalhando no projeto dos outros, resolvendo o problema da vida dos outros, que é muito mais fácil.
É muito mais fácil eu resolver o problema dos outros do que os meus problemas. Porque para eu resolver de fato os meus problemas, eu tenho que encarar meus erros e acertos de frente também. Então é muito fácil. Eu de fora, eu observo, eu olho, falo, fulano, você está errando aqui e aqui. Não, faça tal coisa. Ou eu vou pessoalmente e já vejo a situação, a solução daquele problema, pulo na frente da pessoa, tiro dela a oportunidade dela aprender. Eu tiro dela a oportunidade dela se realizar, porque a gente se realiza na resolução dos nossos problemas. No processo pode ser doloroso, no processo pode ser incômodo, pode ser. Mas quando a gente conclui, a gente se sente realizado. E quando eu pulo na frente, né, que eu gasto a minha única flecha para resolver o problema do outro, às vezes eu não resolvo. Posso resolver, mas não ajudo. Quando eu digo que eu... Às vezes a gente tira a oportunidade, isso pode ser de filho, de funcionário, de parente, de pai e mãe. Eu tiro da pessoa a autoridade dela, a oportunidade dela resolver o problema dela. Porque apoiar é diferente de eu pular na frente e resolver. É muito diferente. Eu gasto minha única flecha e aí muitas vezes nem o outro e nem eu. Aí tem vários exemplos possíveis. Quantas pessoas têm projetos? Às vezes vou dar o exemplo de uma empresa. Ela gosta de cozinhar, gosta muito de cozinhar. Tem sonho de montar ou um restaurante ou um negócio ligado ao alimento, aquilo que ela gosta de produzir, de cozinhar. Só que ela passa uma vida, cada vez que ela pensa, ai, nossa, eu fui mandada embora, vou usar esse dinheiro para montar o meu restaurante ou para trocar meus equipamentos, comprar equipamentos que eu vou investir no meu plano. Só que aí no meio disso ela olha um parente que está com dificuldade, ela tira esse dinheiro e vai ajudar esse parente que está com dificuldade, ela vai, alguém, ou companheiro, companheira, ai, o sonho de viajar para tal lugar, aí ela vai investir seu recurso no sonho de outra pessoa, às vezes no sonho dos filhos, dos vizinhos, dos amigos, e aí o dinheiro acaba e ela não realiza o seu sonho. E ela gastou sua flecha. Gastou sua flecha e não se realizou. E aí o Xó está nos mostrando a importância de ter foco. De ter foco, porque o Xó é aquele que ele sai e ele só volta quando ele concluiu a tarefa dele. Com essa única flecha que ele conseguiu capturar a caça necessária e suficiente para ele e para toda a sua comunidade. Ou para resolver o problema, matar o monstro que possa estar ameaçando a ele e a toda a sua comunidade. Porque quando a gente cresce, a gente naturalmente acaba influenciando no crescimento daqueles que estão em nossa volta. Ou seja, é necessário a gente ter foco nos nossos objetivos. E aí, vocês sabem que eu gosto muito dos ditos populares, eu lembro sempre muito de coisas que minha avó falou, ou que minha mãe disse que minha avó falava, ou coisa parecida. E tem algo assim, tem coisa que os mais velhos dizem, né, de... a gente ter essa... Eles mostram muito da importância da gente ter o foco e o objetivo nas nossas ações. Quando diz, não pode descobrir um santo para cobrir o outro.
Porque você tira a sua coberta, você cobre o outro, você tira a roupa de si para agasalhar uma outra pessoa, mas se você, isso só é válido se você tem outros, se você tem a mais. Porque senão o outro se aquece e você morre de frio. E qual vantagem disso? Nas relações familiares, é muito fácil sermos cobradas e sermos engolidas por demandas de marido, de esposa, de filho, dos pais. E aí a gente vai minguando, a gente vai, às vezes, quando a gente vem para cumprir um determinado objetivo e você não trilha o seu caminho. Às vezes a gente, dependendo da pessoa, ela morre todo dia um pouco. E aí você gasta toda a sua energia se dedicando no projeto, nas necessidades dos outros, não focando em você, e você um dia deixa de estar, deixa de existir, fisicamente ou emocionalmente. E consequentemente, isso acaba prejudicando muito mais toda a sua família. Tem um exemplo que eu costumo dizer, que se eu estiver num deserto e eu meu filho pequeno, meu filho já está grande, apesar de insistir de ser criança, que é normal hoje em dia a juventude nessa resistência de amadurecer. Eu estiver perdida no deserto, eu e meu filho, e só tiver um pouco de água. Nós somos educados hoje de uma forma que, nossa, é óbvio que você tem que dar a água, toda a água para o seu filho. E aí saiba que se eu beber água, é uma possibilidade de nós dois sobrevivermos. Porque eu vou ter energia para buscar a saída daquele problema. Agora, se eu der toda a água para o meu filho, por mais romântico de olha. Aí a probabilidade dos dois morrerem é muito maior, porque a criança, ela não vai ter recurso suficiente para buscar solução para aquele problema, para encontrar a saída daquela situação. Então é muito importante observarmos o que Oxóssi nos ensina quando fala do foco. Se eu não investir em mim, eu não posso esperar que os outros invistam. É lógico, tudo isso eu falo a partir de um olhar. Não estou falando de sonhos, porque hoje somos muito atravessados pela imprensa, pela mídia, pelas novelas, por cinema, por filmes, aquela coisa fantástica, onde tudo muito romantizado. Estou falando. Porque a gente também, os nossos objetivos, quando Oxóssi sai para uma caça, a caça existe. Ele sai para a caça de algo concreto. Ele tem que ser estrategista. Ele observa, ele tem que estar bem de saúde. Ele vai, se ele precisar, se preparar, ele vai usar o tempo necessário para se preparar e ele vai enfrentar a presa, né, a caça, de acordo com os recursos que ele tem. Seus recursos físicos, emocionais e materiais, para que ele tenha um bom sucesso. Não adianta, se Oxóssi tem como recurso uma flecha que não é capaz de pegar um elefante, se é uma flecha que ela só é capaz de pegar aves, ele vai se dedicar. E vai pensar estratégias de caçar, de conseguir capturar o maior número de aves, ou a maior ave. Mas ele vai atrás de uma ave, se ele só tem recurso para caçar aves. Ele não vai buscar um antílope, ele não vai buscar um boi, se ele só tem recursos para caçar aves. Isso não é só. É o que é possível e é aquilo que ele está preparado para fazer naquele momento.
Então, quando a gente para observar as lições presentes nos itãs, o que os orixás nos ensinam, é a partir de algo concreto, material, e não algo fantasioso. E é importante a gente observar, principalmente na sociedade onde, com as redes hoje, com a internet, e todo mundo busca o grande sucesso num único clique. E não existe isso. Tudo demanda preparação, ter um objetivo concreto. Foco nesse objetivo, para que de fato você seja capaz de se realizar. E você estando realizado, ou seja, fortalecido, estabilizado, aí sim você tem como naturalmente fortalecer a sua família, fortalecer seu grupo. Muitas vezes a gente precisa parar para cuidar de si, para estar preparado para a caça amanhã. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. E eu desejo a cada um, cada uma, que tenha uma semana abençoada, com muita fartura, com muita prosperidade. Que Oxóssi traga caça farta, que ajude a cada um, cada um, em identificar seus objetivos e que tenha foco para alcançar os seus objetivos e que com isso cada um, cada uma seja muito próspero. Um beijo grande e até semana que vem.